Minha melhor amiga não é mais minha amiga. A minha mãe é uma chata e o garoto que eu gosto resolveu ficar do lado daquela piriguete da Laura em vez de ficar do meu lado. Ah, que droga! Não tem a história de que não pode usar telefone na hora da refeição? Paula, você não me provoca não, que eu não dou boa hoje, tá bom? E por acaso existe esse dia? Que dia, Paula? O dia que você tá boa. Olha só, Paula, você tá pensando o que da sua vida? Eu tô pensando que alguma coisa deu errado na sua vida e que você tá descontando em mim de novo. Que é dessa vez? Tá encalhada? Nenhum namorado novo, não? Garota, você tá passando de todos os seus limites. Você não me provoca, hein, Paula? Tá vendo só? Tá vendo o quê? Tá vendo disso que eu tô falando? Você é muito chata e eu nem tenho pai pra poder sumir dessa casa, mãe. Que inferno! Você é muito chata, você briga comigo por nada. Chata pra caramba, meu Deus do céu! O que que eu fiz pra merecer? Onde tirou essa história de pai? Bom dia, Lola. Ui, Lola, Hã? Bom dia. Ah, bom dia. Vamos brincar de quê? Ah, a gente pode cantar ou fazer uma selfie. Eu tô com sono, vocês ficam gritando na minha cabeça. Agora vocês acham que eu vou brincar com vocês? Vocês acham mesmo? Olha pra mim, gente. Você tem idade de ficar brincando com pirralhinhas? É feito vocês. Se toca. E olha, já vou te avisando. Já tô por aqui, tinha que ficar dividindo o quarto com você. Tem que aturar essa daí. Ai, mas que se acha, ô garotinha. Só porque é modelo, né? Modelo e cantora, tá? E a gente nem te chamou pra brincar. Dane-se. Vai me encarar? Um povo vai fazer o quê? Não liga, eu acho melhor eu ir embora então. Não vai não, Tereza. Como é que é, garoto? Olha você não. Menina, me larga! Ai, mãe! Larga! Para, menina! Ai, eu vou sair você! Você vai ficar de castigo, hein? Não adianta. Fica tranquila. Vem. Eu não sei porque ela sempre faz isso comigo. Por que minha mãe me odeia tanto? Você entende, Agatha? Não fica assim. Desculpa não ter falado nada. Mas é que a sua irmã me assustou. É pra ficar assustada mesmo. Só eu sei do que esse demônio é capaz. Não chama sua irmã de demônio. Desconjuro. Ai, ela... é chata, mas não é tão má assim. Tenho até medo de dizer o que ela já fez. Ninguém ia acreditar mesmo. Ah, então não quero saber, não. A gente tá correndo perigo? Tem dias que eu acho que sim. Eu vim pro quarto dela porque a minha avó tá hospedada no dela. É muito velhinha e não pode ficar sozinha. Ela tem tanta raiva da vovó no quarto dela que outro dia eu tive até um pesadelo. De quê? Eu sonhei que ela tava sufocando a vovó com um travesseiro só pra ter o quarto de volta. Ai, não fala isso. Tá vendo? Ninguém vai acreditar. Por favor, me escuta. Olha, eu não tenho nada pra falar com você, tá? Você pode me dar licença? Por favor, eu preciso falar com você. Onde você tava quando eu queria andar de bicicleta? Sabia que até hoje eu não sei andar? Onde você tava em todas as festas do Dia dos Pais? Eu preferia que você tivesse morrido, tá? Porque aí eu ia ter a certeza que não tinha mais jeito. Não, você não é assim, Ana. Eu não sou assim? Não. Como é que você sabe? A gente não se conhece. Você não sabe nada sobre mim. Tá bom. Mas por favor. Por favor, me dá uma chance, pelo amor de Deus. Eu preciso de você pra continuar vivendo. Vai ter que morrer, então. Fala assim. Desculpa. Não, você não é assim. Não é. Não é. Eu tô conseguindo ver no seu olho. Você não é assim. Eu já me acostumei a viver sem você, tá bom? Não, Ana! Ana! Ana, por favor, Ana! Ah! Sabe, eu passei a minha vida inteira sem saber o que é ter uma família. E agora que ele chegou, eu não sei o que eu faço, porque
Eu era um bebê quando ele me deixou. Eu só queria amor. E por mais que ele tenha se arrependido, é difícil pra mim. Quando a Carol morreu, a minha mulher, eu fiquei desesperado. Eu resolvi sumir do mundo. Só que agora eu tô tentando me reaproximar da minha vida. Começando pela minha filha. Eu acho que todo mundo merece uma segunda chance. Mas... acho que no fundo seria legal ter um pai. Que nem eu vi nos filmes, sabe? Brincar, conversar. Tomara que ele tenha mesmo se arrependido. A Ana é igual a Carol. Geniosa, mas tem um coração do tamanho do mundo. Eu sei que tem. Eu tenho certeza que ela vai me perdoar. Tá gravando?